Legal, né? Pena que nenhum desses movimentos dá pra fazer dentro do jogo, né? É verdade. Mas é isso aí, pessoal. Estamos aqui no PES 2008 do PlayStation 2. Eu não trouxe isso ainda no canal. As versões que eu tinha trazido aqui eram do Play 3 e do PC. Agora a gente vai ver aqui do Play 2 que vocês vão ver que a maior parte é igual aos jogos de PlayStation 2 que a gente tem dessa época, dos PES, né, dessa época. Mas tem um detalhe que já tá no título que vocês viram, que é muito melhor aqui. Eu achei incrível quão melhor é, que é. Mas tá, vamos mostrar aqui pra vocês, ó. A gente tem aqui, né, partida, Master League, World Tour lá, que é aquele modo que você joga com times ao redor do mundo. Aí o modo comunidade, que era sensacional esse modo aqui, eu já falei também antes. Modo Liga, modo Copa, esse aqui é aquele modo de selecionar os jogadores, tal, não sei o que lá. Esse aqui é o modo online, modo de treino, modo de edição, galeria e o sistema, né? Tá aqui os modos, vocês já sabem quais são, mas hoje a gente quer dar uma olhada na gameplay pra mostrar pra vocês o chute desse jogo, que é diferenciado. Então vamos lá, vamos aqui pra partida. Vamos pegar aqui, já que a gente tá falando de chute, eu vou pegar a Inter, né? Porque a Inter tem o nosso querido... Adriano, tá me ouvindo? E, mano, olha só que absurdo, a gente tá aqui na Inter, né? Óbvio que tem o nosso querido Adriano. A gente vai enfrentar a Juve aqui, né? Pra não ficar enfrentando o Milan sempre que eu pego a Inter. Só que olha aqui, o Adriano tá de reserva nesse time. Absurdo, né? O Crespo joga muita bola, mas não dá, né? Olha a diferença pro Adriano ali. O Adriano vai entrar, botar o Crespo aqui na reserva. Mas o time eu vou deixar assim mesmo, né? Vamos botar o Adriano aqui na esquerda, ó, pra ele abrir e dar aquelas porradas que ele tá acostumado. Figo, Stankovic, Zanetti, Vieira, Maxwell, Maicon, Materazzi, que voa, é isso aí. Do outro lado lá na Juve, olha o timaço também, né? Buffon, Andrade, Bolson, Birindelli, Chiellini. Chiellini é lateral esquerda nessa época. Almirón, Thiago, Camoranesi, Nedved, Del Piero e Iaquinta, pessoal. É dois timaço, né? Dois timaço. Mas vamos lá, vamos pro jogo pra gente ver esse chute. Mas é isso aí, vambora, vamos rolar aqui a bola e vocês já vão ver, galera. O jogo, vocês estão vendo, é basicamente o PS6, tá? Podem ver aqui que é a base de todos os jogos dessa era do Play 2 ali. Foi, né, depois que surgiu o PS6, os jogos foram só, né, se arrumando ali, são, né, mudanças pequeniníssimas, tá? São mudanças ali de detalhes na gameplay, tá? Igual foi, por exemplo, do PS 2020 pro PS 2021, né? É a mesma base, só que a gente tem algumas mudanças ali de... o chute é diferente, não sei o que, movimentação um pouco mais rápida e tal. Isso que a gente tem aqui, tá? Esse aqui, eu acho a movimentação, ele é um pouquinho mais rápida, tá? Eu sinto nele, não é grande coisa, mas eu sinto que a movimentação dele, ela é um pouquinho mais rápida. E o grande diferencial mesmo que eu senti aqui é do chute, que eu vou tentar bater daqui de Acuíba, pra vocês darem uma olhada.
É, esse não foi tão forte assim, porque ele tava. Você viu que ele chutou e até caiu depois, né? Porque ele tava ali fechado. Mas quando você tá, cara, quando você tá sozinho, tá? Quando você tá ali numa situação que o teu jogador tá aberto, ele pode bater livre. Vocês vão ver a diferença da porrada. Esse chute já foi. Se você comparar com o PS6, vocês podem ver aí a minha Master League que eu tô fazendo lá. Compara quando eu chuto mascado ali, que a maioria dos meus chutes nessa série são mascados. Mas compara quando eu chuto mascado naquela série e compara aqui, cara. A diferença de velocidade da bola é muito grande, cara. É uma diferença bem grande. Então, assim, a hora que vocês virem... Virem é foda. A hora que vocês verem a força do chute, principalmente, ó, vamos pegar o Adriano aqui, cara. O Adriano vai ser a porrada, né? Eu quero tentar pegar ele com a esquerda aqui. Que é a perna boa. Vamos tentar limpar. Ó, tô sozinho. Olha a... mas vamos lá. Vamos tentar mostrar aqui. Qual é a coisa que eu não consegui mostrar? Que tá na dificuldade mais alta aqui. Eu boto na dificuldade mais baixa. Depois a gente vê melhor, né? Mas vamos tentar mostrar aqui mesmo na dificuldade mais alta. Pra vocês verem como o chute nesse jogo aqui. Eu não sei se é apelão. Mas é... O jogador que chute de fora da área nesse jogo aqui, cara. É... Vai ser um monstro. Vai ser um monstro. Eu pegar um Adriano. Um Nedved aí da vida. Vocês vão ver que o bagulho vai ser diferente. Vamos pegar o Adriano aqui. Vem tranquilo. Caceta, tá difícil, hein, galera? Tá difícil aqui de eu conseguir alguma coisa, de eu conseguir chutar com o Adriano. A Juventus aqui. Devia ter pegado uma liga que não defendesse tão bem, né? O bagulho da Liga Italiana é defender. E eu peguei justo, né, um time da Liga Italiana, justo a Juventus, que é um time que defende bem pra caramba também. É complicado, né? Mas vamos lá, vamos tentar, que acho que agora vai dar, ó lá. Vem afobado assim, não. Vamos lá, tá aqui no meio campo já. Boa bola aí, bro. Isso, agora é a hora perfeita. Vamos lá, Adri. Vamos lá, Adriano. Vamos lá. Sai da frente, Satanás! Ai, meu Deus. Vamos lá, Adriano. Puxa. Nossa senhora, deblou dois ali. Vamos lá, Adriano. Vem pra cá. Puxou bem. Vai. Bate agora, Adriano! Foi quase, mas eu ainda não tô conseguindo. Mas assim, ó, já dá pra perceber, não sei se vocês estão percebendo, como o chute de longe, ele é muito mais forte. Forte não só no sentido de porrada, né, de ele ser mais forte mesmo, mas como ele também vai mais na direção do gol aqui nesse jogo, né? Os jogadores têm um chute... mais calibrado, parece, nesse aqui do que da versão do PS6, tá, galera? Eu senti muito isso, tá? Ainda mais eu joguei uma partida antes que eu tava jogando com o Henry e com o Sarra, tá? Os dois atacantes da França, jogando com a França contra a Alemanha. E, cara, os chutes deles eram muito foda, cara. Eu não consegui pegar na veia ainda aqui com o Adriano, mas com o Henry e com o Sarra, mano, era só patada. Eu fiz dois gols de fora da área, assim, facinho. E o chute tava indo muito forte, sem encher muito a barra, sabe? Então, eu assumi que com o Adriano aqui as coisas estão mais fortes. Eu acho que isso não é loucura da minha cabeça. Dá pra perceber que mesmo chute travado assim no PS6, a bola não vai tão longe assim, né? Ela não pega tanta velocidade. Eu acho que é isso o maior ponto aqui. É que a bola não pega tanta velocidade. Ele não parece que ele acerta tão bem na bola pra ela ir ganhar tanto ar assim, sabe? Ela vai e sai voando rápido. Quando eu faço isso no PS6, ela não parece um chute tão perigoso. Dá aqueles chutes que, né, o peidinho de velha, como a gente gosta de chamar aqui. Quando o chute sai meio mascado, né? Meio fraco. Então, eu vi isso muito aqui e eu gosto disso porque isso faz com que esse jogo seja mais dinâmico. Porque, querendo ou não, nessa época aqui, esse estilo de PES, né? Não dava tanto pra você ir driblando tanto pra dentro da área, tal. Não tinha tanto recurso pra você conseguir entrar, tal. Então, o chute de fora era uma experiência um pouco proveitosa, né? Era muito mais proveitoso você conseguir fazer isso. E você dá esse perigo para esse tipo de chute, é muito bom, porque, não sei vocês, mas quando você joga contra outra pessoa, se tem uma coisa que é perigoso, é você deixar o cara abrir para bater de fora da área, né? Isso já no PC já é perigoso, tá ligado? Mas eu sentia que as bolas lá, elas vão mais colocada, sabe? A bola, o cara vai pegar e bater com a chapa do pé e a bola vai lá, assim, o goleiro conseguir pegar. Não é ruim, tá? Não tô dizendo que é ruim. Mas aqui eu sinto mais a potência, tá ligado? Eu sinto mais que a bola tá indo e que, tipo, o goleiro não vai conseguir pegar porque o cara pegou na veia, tá ligado? Ele chutou muito forte e, além de forte, chutou colocado também. E o goleiro não vai conseguir chegar. Então eu sinto que aqui fica mais proveitoso
essa animação da bola indo, né? Essa movimentação da bola, essa física da bola aqui que a gente costuma falar, né? É, eu sinto que ela tá mais pior, legal, né? Aqui, né? Não sei se é mais realista, se é menos realista, mas é, com certeza é mais legal de usar. E ninguém deixa eu chutar com o Adriano. Vem tranquilo, vem tranquilo. É, mas eu não vou jogar o tempo extra aqui, não. O que eu vou fazer é que eu vou lá no treino. Aí no treino sim, porque no treino dá pra botar só o meu time atacando, só pra eu chutar contra o goleiro, pra vocês verem o que eu tô falando. Então vamos lá, eu tô aqui no treino, tá? Já chutei a bola pra fora pra gente substituir, botar o Adriano. Tá ali o Adriano, e agora vocês vão ver. Agora vocês vão ver o que eu tô falando. Vamos ver se o Adriano consegue fazer isso. Olha lá, foi, é agora. Tá vendo? Tá vendo? Realmente. E assim, esse foi o Adriano, né? Vou pegar o Figo aqui. O Figo também chuta bem, mas ele não é um cara conhecido por chutar forte. Olha só. Tá vendo? Cara, olha que da hora que é chutar de longe nesse jogo. Vocês viram ali, né, que... Dentro de uma situação de gameplay, né, de você tá jogando contra um adversário que está te fechando, é muito complicado, mas olha como a mecânica de chute é boa, tá ligado? O chute passou perto aí, tava meio sem direção, meio sem talento, e já passa perto. Agora vamos tentar pegar o Adriano, eu vou chutar lá de longe, tá vendo? E cara, é muito da hora, cara, eu não sei se eu tô viajando, me digam aí se eu tô viajando ou não, mas eu acho muito diferente, tá? Por conta dessa velocidade da bola. Eu acho que a bola aqui, ela vai muito mais rápido, tá? E olha lá. Então assim, cara, eu acho que isso é muito proveitoso. Olha lá, olha as porradas que dá pra dar, cara. É muito legal isso, cara. É muito legal, mano. É muito forte o tipo de chute. E, por exemplo, você ter um jogador como o Adriano já era legal, né? No PS6 a gente já tinha isso que eu tô falando, né? Eu não tô dizendo que no PS6 não dá pra fazer isso, tá? Mas eu não sei o que que é. Mas o sentimento que eu tenho aqui, que a animação da bola e a velocidade que ela sai do pé do Adriano aqui é muito mais forte, muito mais rápida do que é no PS6 normal, tá ligado? Então, cara, é bem estranho, mas olha lá. Pau! E, cara, é muito prazeroso, cara. É muito prazeroso você fazer esse tipo de chute, quer ver? Ó, vou pegar o Ibra aqui, ó. E você bate lá, ó. Olha lá, cara. A bola passa perto, é muito legal, cara. É muito da hora. E vocês veem, quem assiste a minha série lá na Master League, vocês até reclamam que eu não chuto de fora da área. Eu não chuto fora da área porque, sei lá, eu não tenho jogador que faça isso, eu não tenho esse tipo de coisa. E jogando aqui me dá muita vontade de abrir o chutô, tá ligado? É muito legal você fazer isso. E, cara, porra, eu não sei, eu posso estar viajando, mas aqui parece que é o melhor sistema de chute de todo o PlayStation 1. Aí sim! Olha, vamos lá, pra finalizar, vamos chutar uma aqui de quase dentro do círculo do meio campo, olha lá. Meu Deus! Caralho, pera que não tem replay, cara! Cortou o replay! Meu Deus, cara! Que chute fenomenal, velho! Confira comigo no replay! Mas é isso aí, povo! Esse é o PES 2008 aqui do PlayStation 2. Era só uma curiosidade que eu queria trazer pra vocês, tá? Vocês viram aí, o jogo é o mesmo que eu já trouxe aqui no canal em outros vídeos aqui do PES 2008. Mas essa versão do PlayStation 2 me chamou a atenção por isso. Eu fui testar aqui só pra jogar, pra ver como é que era, se tinha alguma diferença maior. E quando eu comecei a ver esse negócio do chute, eu fiquei maluco. E eu tinha que trazer aqui pra vocês verem também. Então deixa aí nos comentários se vocês acham que eu tô louco, que é maluquice da minha cabeça, ou se vocês também tiveram esse sentimento de que a bola aqui vai muito mais forte e é muito mais legal de chutar aqui do que é lá no PES 6, né, galera? Então, por favor, comentem embaixo, quero saber a opinião de vocês. E no mais era isso, por favor, não esquece de deixar aquele monte de joinha pra ajudar na divulgação, se inscreve no canal, clica no sininho, vira membro do canal pra me ajudar a não falhar aqui no YouTube. Também não esquece aí de seguir minhas redes sociais, estão aí embaixo, Twitter e Instagram, e também acompanhar os outros vídeos do canal que estão passando por aqui, beleza? No mais era isso, eu vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e até mais!